Brasileño, pero viene acompañado además por la directora del Festival de Cine Brasileño, Viviane Spinelli. Le damos una fuerte bienvenida a Viviane Spinelli y a Gabriel Braga Núñez. Oh, bienvenida. ¿Cómo les va? Un placer, ¿eh? Un placer que estén con nosotros. Todo un abrazo. Todo en orden, todo en orden. Por favor, un gusto, Viviane. Bueno, disfrutando las horas previas a lo que va a ser una nueva edición del Festival de Cine. El festival empieza hoy en Cine Alfabetas, Cine Life Alfabetas, y va hasta el 27 de abril. Muy bien. Viviane, ¿cómo está posicionado el cine en Brasil y con el resto del mundo también? O cinema brasileiro tem tido muita qualidade nos últimos anos, produzido muitas películas. E nós outros temos um festival de cinema como 20 anos, se começou em Miami. Então nós outros acompanhamos toda essa retomada de películas, de la produção de audiovisual em Brasil. E só tenho a festejar, porque a seleção está riquíssima. Y invito a todos para ir a asistir. ¿Qué va a poder la gente en el festival? ¿Con qué se va a encontrar? No festival nós temos todos os gêneros, buscamos também trazer todas as diferentes regiões de Brasil. Ajá, regiões distintas do país. Como o filme de Day, que abre o festival hoje, La Floresta que se Move, sí. Foi filmado em Montevideo, e então é uma produção, coprodução com o Brasil. Bien, porque a característica é essa, não? Que há uma coprodução entre Uruguai e Brasil. Isso. Para este festival. Temos três coproduções com o Uruguai e uma com a Argentina. Então, ajá, estamos celebrando também princípio dessa coprodução e intercâmbio latino-americano, que essa é a intenção do Festival de Cinema cá. Muy bien. E buscar esse intercâmbio, são vizinhos, porque não colaborar entre si, não? Gabriel, já pudiste constatar, pudiste comprobar o que é o éxito de las novelas de la cadena Globo aqui em nosso país? Porque te hemos visto en distintas novelas, pues la gente recuerda personajes, por ejemplo el de Leo, ¿no? En Insensato Corazón. Leo Brandão. Leo Brandão, que era muy malo. Era muy malo. No era tan. Era muy malo. Era muy malo, Leo, era muy malo. Sin embargo, él me decía algo fuera de cámaras realmente interesante, ¿no? Antes, los actores cuando hacían papeles de personajes muy malos, a veces se ganaban la antipatía del público. Claro. Ahora no pasa eso. Eso invirtió completamente. Se invirtió. Los tiempos modernos. ¿Por qué? Você, no sé por qué. El hecho que hoy você faz un galán y te achan medio bobo. Mira, el galán es el bobo. Rinde y más el malo, carácter. El malo... Y el mal causa un cierto frisón, ¿no? ¿Cómo es la dinámica? Porque es impresionante. Nosotros tenemos el placer a través de la tele, de nuestra pantalla, de pasar todas las telenovelas de la Globo. ¿Cómo es el sistema? Porque de repente ahora él hablaba de Insensato Corazón. Hace poquito transmitieron la Sombra de Elena, que era la ERTE, puede ser. ¿Cómo trabajan? ¿Cómo es el dinamismo? Porque se los ven una, después en otra al poco tiempo. ¿Cómo trabajan en la Globo? Esas dos novelas hacen parte de un periodo en que yo fiquei emendando diversas novelas. E era muito engraçado, era muito interessante, divertido, você ficar ligando personagens, né, tão distintos, né? Mas é ótimo, assim, a televisão nos dá um jogo de cintura absurdo, né? Porque você tem que produzir rapidamente, com padrão de qualidade, né? Então é um exercício fenomenal para nós atores, sabe? Claro. Você tem um ritmo de produção de 20, às vezes 20 cenas por dia, entendeu? E onde te sentís mais cómodo? Em esse ritmo que impõe a televisão ou na possibilidade de ser um actor de películas de cine? Olha, eu fiz muito mais televisão do que cinema. Eu fiz, tipo, mais de 20 novelas e algo em torno de, sei lá, 6, 8 filmes. Então, eu fico mais confortável com esse dado da televisão em que o ator repete menos. Claro. O ator tem mais controle sobre o tempo do set, né? Como você tem 20 cenas para fazer, você vai lá e faz o seu trabalho. No cinema, muitas vezes, eu me sinto um pouco preso pelas questões técnicas e pela repetição e pela cena que é toda fragmentada, né? Você faz um plano, depois outro plano e tal. Mas, enfim... Gosto mucho de la profesión y no tengo que reclamar, la Gabriel, el año pasado tuvimos el placer de visitar Projac y conocer las instalaciones y nos quedamos maravillados.
de lo enorme. Es como Disney en la industria de la televisión, es bonito, ¿no? Es impresionante. ¿Cómo lo ve un actor que forma parte de eso y quizás ya se acostumbra de estar ahí en algo tan gigante? ¿O no? ¿No te acostumbras? É difícil dizer, né? Estando de dentro, né? É difícil ter uma ter um outro olhar. Essa sequência que está passando, não sei se o espectador está vendo, foi em Viena. A gente passou um período em Viena. Foi muito legal esse período. Porque recorrem também, às vezes, não, distintos lugares do mundo, não, para poder gravar estas. Ah, eu adoro isso. No geral, no início de uma novela, a gente vai para um outro país. Uma linda parte. Ser hijo de uma atriz te condicionou a vos tu carreira? Ou seja, desde tu casa já sabias de que querias ser actor? Minha mãe é atriz, né? E meu pai é diretor de teatro. Então, desde criança que eu convivo com... Mas não com a televisão, com o teatro, sim, né? Principalmente. E foi por causa do teatro que eu virei ator. Bien. E depois, já com uns 25 anos, mais ou menos, eu me interessei por televisão. E como foi a primeira vez que entraste ao Projac e que estuviste em uma novela de La Globo? Foi fabuloso. Primeira cena. Foi demais, assim. Na verdade, a minha primeira cena foi no SBT, em 1996. Foi numa outra emissora. Em outro canal, SBT, a cadena. Uh-huh. Exatamente. Depois eu fiz uma novela na Record e a minha terceira foi na Globo. Uh-huh. Como te llevas com o reconhecimento de la gente, não? Isso que tem a Globo, de que lo ven milhões de pessoas, como é depois na vida cotidiana? En el día a día. Afeta bastante, né? Afeta bastante, assim. Porque... Sei lá, eu gosto de tomar café da manhã na padaria. Le gustaría desayunar na panadería, por exemplo. Sabe, eu gosto de... No Rio de Janeiro, a gente tem uma tradição de beber chopp nos botecos. Tomar cerveja nos bares, não lo podes hacer com tranquilidade. Eu gosto de fazer o supermercado da minha casa, em vez de, tipo, pedir pela internet. Claro, perdés lo que então, um tipo de coisa, assim, que acaba que fica muito influenciado, né? Mexe muito na vida da gente nesse aspecto. Mas ainda assim, eu acho melhor continuar tomando meu café da manhã na padaria do que ficar aquela pessoa que não sai de casa, entendeu? Ou seja, que toma o risco, não? Toma o risco e lo sigue haciendo. Viviane, hablemos del festival antes de despedirlos. São 14 filmes que se van a ver durante estos días, com películas que se dan 19:30, 21:30, esto de lunes a viernes, y los sábados y domingos se agrega la función de las 5:30 de la tarde. ¿Cuál es el futuro de esta relación entre Uruguay y Brasil? Ya es la séptima edición de este festival, cada vez hay más coproducciones. ¿Se puede hablar de un futuro sólido? Eu acredito que sim. A gente começou como há 7 anos atrás, como você mencionou. E vamos ter uma charla de coprodução, onde vamos falar desse intercâmbio, vamos estreitar mais ainda os laços, apresentar produtores brasileiros para produtores aqui locais. Ou seja, que vai em crescimento. E é um festival que podemos celebrar 3 películas, acho que é um começo, não? Que bien. Totalmente. Quase que 30% são... Coproducciones. Como dijo Gabriel. 4 películas de coproducción, entonces 30% del festival. Como dijo Gabriel en el taxi, que hay un profesionalismo, o sea que se puede trabajar en conjunto con Brasil, que ya tiene como más escuela. Si los 2 países buscaren lo que tiene de mejor en cada país, podemos ir para el mundo, ¿no? Con las películas. Muy bien. Buenísimo. Antes de despedirlos, ¿qué es lo que más te gusta de Uruguay, Gabriel? Difícil dizer, eu fiquei fascinado com esse país. Quando vim para cá, há 1 ano e meio, filmar La Floresta Que Se Mueve. Eu fiquei fascinado, achei um país muito bonito. Eu acho que esse dado de ser um país pequeno é muito bonito para nós brasileiros, né? Que é um país imenso. Aquele elefante que é difícil de você organizar, você não consegue organizar aquilo lá, né? Então é muito bom você ver um país organizado, sabe? Que você tem pessoas educadas, que você tem um clima mais ameno, porque, sei lá, o Rio de Janeiro está com um clima insustentável, entendeu? Esse verão fez 44 graus. 44 graus. Você sai do banho, você começa a se secar, quando você vê, você fala, eu já tinha secado esse braço. Eu tava molhado pra ver. Muy bien. Bueno, un placer que nos hayan acompañado. Éxitos con el festival. Y bueno, serás bienvenido siempre en el Uruguay, Gabriel. Obrigado, estoy muy feliz. Un fuerte aplauso para Gabriel, Braga Núñez y para Viviane Spinelli. En el marco de este séptimo festival de cine Brasil Montevideo.